E aí, pessoal? Mais uma jogabilidade StarCraft 2 com o Tyrus no level 8. E vamos dar uma testada no mapa Vermilion Problem. Vocês já conhecem diversas vezes que eu... É um dos mapas que eu gosto de jogar. Apesar dele ser aqueles um pouco demorado, mas é ótimo para você testar todos os upgrades. Então, dois mapas assim que eu recomendo para vocês evoluírem o personagem é o Missed Opportunities e o The Vermilion Problem. Esses dois mapas eles não são assim tão difíceis, dá para fazer de boa. Então, tem alguns personagens em que você não consegue fazer algumas missões um pouco mais difíceis em fases iniciais. Por exemplo, quando eu estava tentando evoluir a Vorazon, ou Vorazon, não sei, o Swan também no começo era muito difícil, né? Então, para evoluir, eu apanhava bastante, principalmente o Karax também. Karax, assim, de começo, sem assim os upgrades que ele tem, é muito difícil evoluir o personagem. Tanto é que ele é uma tropa assim de defesa, não é uma tropa ofensiva. Então tem alguns personagens que você vai sofrer, você vai apanhar um pouco para evoluir. Então esses dois mapas eu recomendo para vocês, né, para fazer as missões. Que mais? Um mapa que eu não recomendo assim de início é aquele Chain of Ascension. E outro que eu esqueci o nome, que fica o... Como é que fala? Eu esqueci o nome. É um que tem um monstro aprisionado. Aí você tem que destruir o Void, uns 5 Voids. Void... não sei, eu esqueci o nome, né? Vai de alguma coisa, né? Então é um mapa difícil, né? Pois você consegue saber isso através do bônus de dificuldade. E aquele mapa é um dos maiores, que se eu não me engano, ele dá em torno de uns 10 mil de bônus. Então, pra ver que o mapa assim é um pouco difícil, né? Mas voltando, aqui eu já deixo fazer aqui alguns. O máximo de construção, né? Que temos. Agora eu não vou lembrar o que a gente tem nesse level 8, mas com certeza se eu lembrar eu comento com vocês, né? Eu vou fazer essa nave de transporte, ou nave de healing também. Então, uma vez que você entra e sai dessa nave, meio que você já sai assim recuperado, né? Aí por enquanto só tenho o Tyrus, então eu tenho que juntar um pouco mais para poder comprar a médica. Então eu sempre vou seguir essa sequência, né? Que é o Tyrus, médica, Marauder, o Sirius e o Nyx, né? Que é o Ghost. As quickly as it surges, the lava recedes. Now it's up to the workers to reach those new crystal. Bom, meu colega ele colocou uns dois bunker, então deixa eu complementar com algumas pequenas defesas. Aí tem outro lá, acho que... vou deixar pra ele fazer. Vou aproveitar aqui pra já destruir a base inimiga. Deixa eu ver a já sei. O upgrade que nós tivemos é que geralmente, toda vez que eu comprava o novo herói, ele custava 1000, né? Mas isso aqui, pra segundo herói, ele meio que te dá um desconto. Então ele vai estar custando 500. Então é alguma coisa, né? Então ajuda bastante, pois nas fases iniciais você tem assim muito pouco recurso.
Então, pô, desconto de quase 500 de mineral pra você comprar o personagem é... é bem positivo. Deixa eu aproveitar pra fazer aqui a minha base. Eu vou destruir a outra parte aqui, não sei, pera. Bom, tá vindo assim o ataque na minha base, então vou ter que dar uma recuada aqui. Oh, caramba, fodeu. Então a única coisa chata desse mapa é esse lava, né, que fica incomodando. Mas tirando isso é um mapa legal. Deixa eu baixar e eu faço aqui o extrator de gás. We are hearing that the lava is receding and the race to reactivate the stabilizer is back on. Vamos aqui para o próximo Xenon Crystals. Acho que a partir de agora vai começar a ter inimigo, né, escoltando. Então, vamos lá. Aí tem uma base inimiga aqui em cima, então vamos aproveitar para destruir. Acho que já vou comprar um outro herói, que vai ser o Marauder. Tem o nome dele, mas cara, não sei. Aí, única coisa ruim desse... qual que é o nome? É Rattlesnake? Rattlesnake. É que ele só ataca... terrestres, né? Tropas terrestres. Ou unidades terrestres. Ele não ataca a unidade aérea, então isso é uma das desvantagens. Mas ele tem esse negócio aqui de cura. Então meio que complementa assim, né? Então, por conta disso que, ó, que vale a pena comprar. E que nem eu comentei também em outros vídeos. Eu achei meio estranho, né, esse Marauder ele ter uma habilidade passiva, né? Se bem que ele é uma tropa de ataque. Então isso eu achei meio estranho. Mas beleza. Hostile forces are zeroing in on our base. Keep your eyes peeled. Eu vou ter que dar uma focada no gás, pois vai chegar uma hora que eu vou precisar bastante de gás. Opa, eu ia escoltar, mas não tem inimigo, então beleza. A única coisa ruim, né, dessa médica, que é, ela é muito tonta. Ela fica assim muito na frente. Então, em alguns casos, ela é uma das primeiras a morrer. Né? Mas tirando isso, é uma boa combinação. Ó, vocês podem ver, ela fica assim muito na frente. Médico tem que ficar assim, de suporte, né? Atrás, não assim, na frente. E isso também foi um dos motivos de eu não estar comprando o Firebat. Pois Firebat ele ficasse muito na frente. Então é um dos primeiros a morrer. Então, eu não gosto de comprar os Firebat por causa disso. Depois disso, eu acho que eu vou fazer mais um... eu vou colocar umas três defesas aqui, só pra ter alguma coisa. Alguns upgrades. E já podemos comprar o nosso quarto personagem, que vai ser o Sirius. Sirius. Parece que a surge está terminada. Por agora... but when the burning tides rise again, we'll be there. Our allies are being attacked. Our allies' base is under attack. SCV ready. Whatever. Aí vamos atacar a base inimiga. Our allies' base is under attack.
Opa, opa, tá, também dá ataque. Eu acho que ele consegue dar conta. Será que eu ajudo? Bom, eu ajudei aqui, eu soltei o especial do Tyrus. É muito louco, né? O cara já chega assim. Se bobear, acho que ele dá um stunt, né? Não sei. Aí eu usei aqui o especial, né? Não, uma habilidade, né? De transporte. O meu colega soltou o especial do Minsky, né? De Zerg. Release the Zerg! Cara, esse Odin é muito louco, é muito da hora. Aí compramos o Sirius. Então vai melhorar muito o poder de ataque. Esse Odin assim é muito apelão, velho. Mal posso esperar pra... Ah, já acabou. Então é bem... É temporário esse aqui. Você tem que aproveitar muito bem o tempo. Another lava surge coming soon. Trust Donny Vermillion to get you the updates you need. Aí vou colocando aqui algumas defesas, né? Que é a habilidade do Sirius. Aí se você estiver acostumado, né, com a ordem dos personagens, tenta não alterar porque depois você vai acabar confundindo. Então você tem que comprar os heróis na ordem que você quer para você saber qual botão você tem que usar para soltar os especiais, por exemplo. Ó, para mim o W é aquele especial da médica, o E é o especial do Marauder. O R é o especial do Sirius. E o T vai ser o especial do Nyx, né? Que vai ser o Ghost. Que ele vai soltar um campo energizado que começa a destruir as tropas. Você não pode fazer, estúpido. Não ouvi magic word. A man's gotta do what a man's gotta do. Our allies are being attacked. Understood. Don't be attacked. Spectre's here. Our allies. Então vocês podem ver que o mapa assim não é tão difícil, pois a base inimiga não é tão fortificada. Você consegue destruir numa boa. A gente vai ter que também fazer a missão secundária. Ah, eu comprei o Nux, né, Nix? É Nux. O Ghost. Opa, será que dá tempo? Será que dá tempo? Acho que dá, né? Vamos lá. Vamos lá. Não, primeiro sobe, gente. Primeiro sobe. Nossa, às vezes dá desespero ver essa lava subindo. Aí você tem que subir logo, ó. Tem um local alto. Mas é um mapa interessante, é um mapa legal. The Salamander has resurfaced. I normally don't editorialize, but that thing looks angry. Looks like they're flying over the lava.
A médica sempre na frente, antecipada. Deixa eu soltar aqui uma granada. Oh, nossa! Essa granada do Tyros e esse negócio energizado do Nux é muito da hora. Então, depois que você tem os 5 personagens, gente, aí quase ninguém segura. Opa, alguém tá atacando aqui. Deixa eu soltar o especial do Tyros. Nossa! Pô, essa médica às vezes é muito tonta, meu. Às vezes dá muita raiva. Eu soltei aqui alguns especiais, né, do Nux. Deixa eu soltar aqui. Ah, acabou. Mas quando você masteriza o personagem, você consegue aumentar o período em que de cooldown e também o período em que ele pode ficar combatendo. E outra coisa também, quando você masterizar, você vai ter o botão mágico, né, de soltar a bombinha nuclear. Então isso eu acho muito da hora. Vamos aguardar aqui. Tem que matar aquele Molten Salamander. Mais um upgrades. Ó, vocês podem ver que tem aquele cadeado, ícone de cadeado, né? Então, quando chegar lá para uns level 14, 15, os upgrades totais, eles vão estar desbloqueados, então tornando o seu personagem muito mais forte e muito mais vitaminado. Ó, pra falar assim, pra ser sincero, eu não cheguei a ler assim cada atributo, né? Mas deve melhorar alguma coisa. Ele usou a estratégia de ficar soltando artilharia. Eu prefiro usar a estratégia de ficar soltando o especial, né? Mas cada um. Bom, só falta mais 6 cristais. Eu acho que a gente consegue assim finalizar. Upgrade complete. Don't waste my time. Deixa eu fazer aqui a escolta, né, para ver se tem algum inimigo. Cadê? Whatever it takes. Our allies are being attacked. Gotcha. What's in it for me? Eu já vou me posicionar aqui para matar o Molten Salamander, que é a missão secundária. Missão bônus. Enquanto ele não vem, deixa eu destruir aqui a base inimiga.
tamanho do... do Tyros não é você atacar com quantidade. É você usar as habilidades no momento certo. Então, essa é a graça, né, desse jogo. É uma estratégia um pouco diferenciada e eu achei interessante. Então, eu recomendo o personagem, eu gostei bastante, eu não me arrependo de ter comprado. Se bem que ultimamente eu não tenho jogado assim tanto o StarCraft 2. Eu tava mais jogando o Diablo 1, né? Ah, vamos lá, nós finalizamos aqui o Missão Bônus. Tem um inimigo assim quase próximo para tentar nos atacar, então deixa eu interceptar eles. Aproveitar para coletar aqui os cristais. Nossa, essa habilidade do Nux é muito da hora. Beleza. Acho que a gente destruiu toda a base inimiga, né? Ok, armchair general. Good game! Só falta chegar aquele cristal. E já finalizamos a missão, gente. Então fique com o restinho do vídeo, espero que vocês gostem dessa gameplay. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!